Dispositivo eletrônico portátil detectado. Ainda piores. É, mas a capital tem prioridade. Se ela cair, o país cai junto.
ser das boas. Não se virem a gente primeiro. Fica de cabeça baixa, caralho. Olha só esses idiotas. Nem faz ideia do que tá pra rolar. Essa é a ideia, porra. Abaixa a caralha da cabeça. O que, que a gente tá esperando? Eles nem têm arma. Vai ser tipo pichorra de festa de criança. Vai se decepcionar. Eles não têm um doce esperando a gente. A graça não é o doce. A graça é ver os pedacinhos voando pra todo lado quando você desce a porrada nela. Aposto que ainda vai dar pra curtir bastante. Acho que chegou visita. Até o cuzão! Eu vou zoar pra cá!
Caralho, só dá morte. Vídeo, tem tudo de morrer.
Eco detectado. Dispositivo eletrônico detectado. Dá um passo pra trás. Tô maluca, porra, eu vou cair. Mas a ideia é essa. Porra, cara, por que tão fazendo isso? Você sabe o porquê. Tu se queimou demais, cara. Não tem lugar pra babacas que nem você no conselho. Ah, qual é? Vamos conversar, a gente pode se entender. Dá um passo pra trás, babaca. Por favor, não faz isso, não. Dá um passo pra trás. Ou leva bala. Olha pelo lado bom. Vamos deixar você sair andando se conseguir andar. Tomar no cu. Mal se fuder. Acho que ele não vai sair andando. Entendo que as pessoas tenham medo que eu imprima outro vírus com a ajuda do meu amigo Vitali e o espalhe por aí. Como eu iria chamá-lo? Veneno Verdão? Febre russa? É divertido pensar nisso. O que você tem que se perguntar é o que eu ganho com isso. Seria mais vantajoso dar um último empurrão no mundo que já está à beira do precipício ou permitir que os sistemas tentem se restabelecer? Devo botar lenha na fogueira para garantir o máximo de caos? Acha que já sacou o que eu vou fazer agora? Boa sorte. Porque talvez, quem sabe, eu ainda não tenha decidido qual será o próximo passo. Ou talvez eu já saiba e isso tudo é apenas uma cortina de fumaça para te despistar. Um dia você vai me perguntar pessoalmente. Se você não me obrigar a te matar primeiro.
estamos prontos. Pé na estrada. Tô chegando. Oi, gente. Dispositivo eletrônico portátil detectado. Desses registros. Talvez seja uma necessidade de me confessar, ou talvez nada disso. Eu não me arrependo de nada que fiz, e não preciso me redimir com ninguém, muito menos com vocês. Talvez seja tédio. É duro dar um passo à frente de todo mundo, e essa é a minha forma de te dar uma mãozinha para tornar a situação mais desafiadora. Eu sei, esse é o tipo de coisa que os vilões de mentirinha fazem. Eu adoro ter o máximo possível de vantagem. Ou talvez eu queira apenas te fazer andar em círculos. Cabe a você descobrir. Achou alguma contradição sutil no que eu disse? É difícil decifrar o que eu tô tentando dizer? Talvez essa seja a ideia. Ou então, talvez não seja. Você está chegando na colônia do teatro. A mulher que lidera a área se chama Odessa Sawyer. Tenta não irritar ela. Área segura detectada. Dispositivo eletrônico detectado. Tudo certo?
Se estiver procurando a gente, Kelso acabou de sair. Eu devia ter ido com ela. Mas eu só ia atrapalhar. Eu sei que você tem os seus problemas para resolver. Mas aqueles hienas, filhos da puta, pegaram a minha filha para me afetar. Se eu puder ajudar, eu fico te devendo. E eu sempre pago o que devo. Dispositivo portátil detectado. Dispositivo eletrônico detectado. É sempre bom te ver, agente. Olá. Oi, agente. Tudo certo?